Se vocês esperam um tipo de vídeo de final de ano, aquele que o orador só fala coisas bonitas para alegrar o coração de vocês, estão muito enganados. Se vocês querem conformismo, vão lá assistir o Felipe Neto jogar Minecraft, rebolar a bunda, tomar a bolada, qualquer coisa do gênero. É o seguinte, esse ano foi uma merda? Foi uma merda. Mas as escolhas que vocês tiveram também foram tão ruins como esse ano. Você ficou postergando os seus sonhos, você ficou se auto-justificando. Não vou fazer essas minhas metas porque agora tá pandemia, não dá. Vou esperar a vacina, vou esperar isso e aquilo, vou esperar o Bolsonaro. Você ficou postergando seus sonhos? Se as suas escolhas foram tão ruins como esse ano, eu tenho certeza que hoje você está decepcionado, reclamando da vida, falando que ano que vem vai ser melhor e não vai ser melhor. Porque se suas escolhas continuarem as mesmas, ano que vem vai ser pior. E detalhe, Deus não vai se meter. Porque eu vejo muita gente colocando Deus onde não tem nada a ver com o ser divino. Porque Deus já te deu vida, já te deu fôlego, já te deu oportunidade para você crescer, evoluir. Agora, parte da sua vontade, é vontade. Ah, mas eu quero, querer e não fazer para mim não é vontade. É qualquer coisa do tipo, menos vontade. Eu vou explicar para vocês uma coisa. Eu, no começo do ano, eu estava também muito insatisfeito. Eu estava já voltando para a OPP. Eu sabia que esse tipo de policiamento, essa forma de policiamento é horrível. Estava insatisfeito na polícia. Ser soldado da polícia militar é ter uma arma, um fuzil velho, uma viatura velha e um poder bem limitado de polícia. Não é ficar o quê? Reclamando? Ficar xingando ou ficar falando, mamãe, poxa vida, eu não posso fazer nada, porcaria nenhuma. Eu tive vergonha na minha cara, eu quis sair da mesmice da minha vida porque eu estava insatisfeito. Amo a polícia militar, contudo, hoje os policiais militares não podem trabalhar, essa é a realidade. Eu ia ficar o quê? Apenas no Twitter reclamando? Não, comecei a estudar muito, a trabalhar muito e fui ouvido pela sociedade. Comecei a confrontar o sistema. Eu vejo que muita gente tem medo de arriscar. Tem, às vezes, estudo, fôlego, bastante, tem bastante energia. Contudo, medo de agir. Caramba, pode dar errado. Não, se eu fizer isso, ninguém nunca fez. Tá todo mundo dizendo, se eu tomar essa atitude, eu vou me ferrar. Será mesmo? Lutar pelo certo, se você vai conseguir ou não seus objetivos, é um detalhe. Isso deve ser uma meta da sua vida. Eu tomei vergonha na cara e consegui conquistar um grande espaço. O que eu vejo, gente, é que infelizmente as pessoas colocam para Deus, colocam para a sociedade, colocam para tudo as ações que elas deveriam ter. Ano que vem vai ser um ano novo? Às vezes, só para o calendário. Quais serão as suas atitudes diferentes que vocês terão em 2021 para terem resultados totalmente melhores que vocês nunca tiveram? A mudança de calendário não significa nada, é apenas uma formalidade. Eu vi muita gente boa, mais inteligente do que eu, mais esperta, sagaz, de colégio, se ferrarem na vida, não terem nada, estarem em grandes dificuldades porque tiveram medo de arriscar. Eu vejo isso em muitos seguidores meus, infelizmente. Ano que vem vai ser um ano que eu vou arriscar ainda mais, porque não estou satisfeito na posição que eu estou. O choque de realidade que vocês devem ter é o seguinte: existem três coisas que aproximam a pessoa da derrota. Primeiro, ela não ter ímpeto de vencedor. Eu vou conquistar, eu vou acordar cedo, eu vou estudar, dane-se, eu vou deixar de dormir, eu vou colocar a comida na mesa e o livro na mesa, vou comer estudando, mas eu vou aprender essa matéria e vou passar nesse concurso. Quase ninguém tem isso, o ímpeto, por isso que poucas pessoas conseguem ir além do horizonte. Segundo, é você ver que sua vida tá uma merda e reconhecer e querer mudar. Caramba, meu final de semana não tenho nada. Só tenho 30 reais para passar. Só tenho 20 reais para passar aqui no final de semana. Poxa, que droga. Aí vai para cama, fica em depressão. Aí começa a reclamar da vida. Aí começa a reclamar com Deus. Deus, por quê? Por quê?
Mas aí, tá fazendo o que de diferente? Tá achando que o anjo vai descer aqui? Ô, meu filho, toma aqui um dinheiro. Não, não vai, não vai. Você vai morrer e o anjo não vai descer. Pelo contrário, se morrer, quem vai descer é o urubu para comer sua carne. Choque de realidade. Saia da cama. Saia desse campo de lamento. E o terceiro, as pessoas se acomodarem com a porcaria de vida que elas têm. Olha só, eu tô nem aí pros comentários. Poxa, Gabriel, você tá querendo humilhar as pessoas. Não, eu quero que elas mudem de vida. Caramba, porque um dia eu fui um cara que fiquei lamentando, que fiquei me acomodando. E eu quis mudar. Eu vi, se eu tivesse essa continuidade dessas escolhas, eu não estaria aqui, vocês não me conheceriam, eu não teria milhões de seguidores. Saia dessa acomodação, dessa zona de conforto, que de conforto não tem nada. Você já conquistou os seus sonhos? A sua família já está bem de vida, já está feliz? Você já tem aqui na terra tudo que você gostaria de ter? Com certeza não. Então está esperando o quê? Ah, chegar o dia primeiro? Ah, chegar a primeira semana de janeiro? Ah, não, não, não. Após fevereiro, vocês continuarão nessa mesmice de vida. Não se acomode numa porcaria de vida. Parece até banal, mas não é. Alguns anos atrás, quando eu saía com os meus amigos, era o seguinte. Tinha um motorista da rodada e mais dois, três policiais que a gente ia junto, né? Tudo amigo. A gente ia beber. Todo mundo duro. A gente não conseguia. Não é banal, gente. Não é banal mesmo, porque isso é um exemplo de muitos seguidores meus que são jovens e querem curtir. E não há nada de errado nisso. Aí a gente ia para uma baladinha. A gente ficava ali no lugar mais barato, bebia a bebida mais barata, aí voltava, aí o carro dava problema, aí na outra semana, 20 dias depois, a gente tentava fazer mais uma coisinha, que a gente não tinha dinheiro. Eu ia roubar? Eu ia me corromper? Não. Comecei a trabalhar pesado e hoje eu consigo ter um lazer muito melhor. Quando você se esforça, quando você se sacrifica, quando você tira a sua pessoa da zona de conforto, o seu lazer é muito melhor. Você acha aí que abdicar hoje, poxa, eu não quero abdicar mão do meu final de semana para conquistar outros finais de semana melhores. É bem melhor, é muito mais eficaz, muito mais alegre, você viverá coisas muito melhores. Se eu não tivesse abdicado ali mão de vários finais de semana, de dia de semana estudando, eu estudava, gente, para vocês terem uma noção, um livro, uma mão com um fuzil, outra mão estudando aqui. Tinha amigo meu que falava que eu era maluco. Que doideira é essa? Poxa, para que isso? Tem necessidade? Tinha necessidade. E hoje eu vivo uma vida bem melhor. Então esqueçam esse pensamento que o ano vai mudar e a vida de vocês irão mudar também. Se vocês escolherem hoje dois degraus, o seguinte, o primeiro a curto prazo, o segundo a médio e longo prazo, primeiro, mudar as escolhas, mudar as opções, hábito de vida, colocar ali planejamento de estudo, planejamento de trabalho, e segundo, seu sonho, ser médico, ser um doutor, ser um juiz, e abdicar do tempo perdido e aproveitar todo o esforço, toda a energia que você tem hoje para amanhã ter uma vida melhor, eu tenho certeza que no final do ano, talvez não nesse, mas nos próximos, vocês estarão numa vida bem melhor. Bom, eu espero que esse vídeo tenha te ajudado, que Deus venha te abençoar e que você tenha mais fé em você mesmo. Porque Deus já te deu uma vida. Agora basta você sair do campo de conforto e conquistar o mundo. Tamo junto.